bem-vindo, Extreme Elements. Isso. Street Fighter 4. Boneco que eu não tenho, eu devia ser proibido de aparecer esses bonecos que eu não tenho. Vou baixar o volume aqui que tá alto. Vamos ver. Oh. Olha, tem filminha aqui. Artwork. Ah, sério? O ombro dele é quadrado, olha só isso. Legal. Já sei porque o pessoal vem. Nossa, descobri que além do Very Easy tem o Easiest. Vamos desse. Vamos ver a Bell. Chun-Li. Olha o desenho. Eu sei que você é detective. Let me ask you something. Have you found any new evidence? I have no memory of my past. I was all alone. The commander of a band of mercenaries was kind enough to take me in.
He was like a father to me. But he died in an accident not too long ago. Now I have no memories and no family. But I do remember one thing. Back when he was alive, the commander always told me to stay away from something called Shadaloo. From what I can gather, that lab where I was found was actually a Shadaloo base. A Shadaloo base? Eita. Are you sure? Here. A world fighting tournament. Meu Deus, o cara anda descalço. Ah, agora que eu não quero mais, entra os caras. Ah. Tá bom, vai. Tá dando eco? Tá dando eco no meu microfone aqui. Gautic, Audi Partner, bem-vindo! Fabrício! Menina, tudo bom? Aqui, tô tirando, porque eu não quero... Ah, já é um negócio aqui. Buster Jack. Sei lá o que é Buster Jack, mas vamos lá. Agora... A florzinha, vamos jogar. Isabel de novo. Chun-Li. Que eu não quero que fiquem entrando, atrapalhando o joguinho aqui. Enquanto dá animação, deixa eu lá virar batata. Eu não tenho memória do meu passado. Eu estava sozinho. O comandante de uma banda de mercenários foi kind enough to take me in. He was like a father to me. But he died in an accident not too long ago. Now I have no memories and no family. But I do remember one thing. Back when he was alive, the commander always told me to stay away from something called Shadaloo. From what I can gather, that lab where I was found was actually a Shadaloo base. A Shadaloo base? Are you sure? Here. A world fighting tournament. The fight card is filled in. Which of these warriors will lose their strength to the world? Well then, let's begin. I am the Red Cyclone! Who will come out on top? Fight! Voltei, tô apanhando, meu Deus do céu, perdi! Eu esqueci que a animação saia sozinha. Nossa. Tem que recuperar agora. Vamos lá virando batata de boas. Ai, Abel.
Vai, Abel, bate nele. Oxi! K.O. Consegui, recuperei. I guess I got lucky this time. Meu Deus, cara. Que cachorro magro. Ai, meu Deus, me pegou. Ixi, me matou. Droga. Perdi de burrice mesmo. Fazer o quê? Olha a sofrência do cara. Ai, meu Deus. Ok. Vamos lá de novo, Abel. Parece que eles estão com a mesma bandeira, só muda a orientação dela. Robert, let's begin. I am the Red Cyclone. Tá bom, Red Cyclone. Ai, não, morri. Eu não morri ainda. K.O. Ufa, passou por um sustinho. É so strong. I like it. E eu bêbado ali atrás. Ai, eu não tenho a Sakura. Eu queria jogar com ela, mas não tem a Sakura na lista dos bonequinhos lá. Eu acho que tem que terminar o jogo pra ganhar algum boneco novo, assim. Eu já vi um cara entrou pra jogar comigo contra outro dia, ele tinha a Sakura. Sakura é muito fofa. Já deu plim lá, mãe? Io, é forte. It's super dynamic cooking time. Ixi. Are you ready? Fight! Ah. É, eu não consegui vencer com nenhum. Olha, essa sequência é boa, essa aqui. Meu Deus, cara. Mas dessa vez eu acho que eu tenho chance que eu coloquei no mais facinho de todos os níveis. Eu comecei jogando no médio. Aí o médio não deu, eu coloquei no fácil. Aí eu descobri que tinha o super fácil. Aí lá, legal. Aí hoje eu descobri que tem o super do super fácil. Aí agora tá dando pra jogar ainda, assim eu tô achando difícil. Putz! Não acredito que o Alfurter me pegou assim. Ah, danado. Essa calça dele aí parece aquelas calças dos anos 1800 de um general de pintura que tinha no México. Oh, meu Deus, o cara me pegou da vez. Ganhei, ainda fiz o cara ver passarinho, ó. Fighting will help me to remember.
A luta vai me ajudar a lembrar. Tá bom, né? Pegou ele. K.O. Peguei. You win. Tá a cara de mal acabado esse sujeito. Acho que eu já conheci um cara parecido com ele, com esse nariz inevitado. Ai, meu Deus, a Viper. Meu Deus, essa mina é muito difícil. Geralmente eu chego nessa mina aí e não consigo passar dela. Are you ready? Fight! Não me humilha muito, por favor, velho. Pronto. Ganhei dela pela primeira vez. É um nível super fácil. Ixi, mané, o cara caiu até ali de pé. Will the tide of battle turn? Fight! Dela é terrível. The stage of battle is set. Brasil, Blanca. Oh, meu Deus. Who will come out on top? Fight! Deixa eu dar uma olhada lá.
Voltando. O Jeff fazendo a janta e jogando. Vamos lá. Batatinha tá pronta. Agora eu botei lá uma abóbora com cebola pra fazer. Vamos ver se vai ficar bom. A mini abóbora, né, no caso. É uma abóbora gigante. Faz tanto! Nossa, deve ser muito bom isso aí. Nunca, acho que eu nunca comi pirão. Pirão é tipo uma sopinha, né? Um creminho. Falar em peixe, eu recebi o zap do peixeiro. Amanhã ele vem e ele tem cação. É, hoje vai ter peixe também. O peixe eu faço por último, porque senão vai ficar com gosto de peixe todas as outras coisas. Ah, tá. Entendi. Um mingauzinho. Deixa eu ver, command list aqui. Eu vi a lista de comandos do chute do cara, do golpe do cara aqui, mas eu não entendi não direito como é que é. Continuar jogando no chute. Ganhei! Que nem agora, primeiro eu fiz a batata. Aí eu peguei um punhadinho pra mim e pra minha mãe pra gente ficar comendo agora. Aí eu joguei a cebola. E a abóbora lá pra assar. Aí vai mais ou menos pela receita uns 25 minutos. Aí deu tempo de jogar. You ready for this? And the battle begins. Nicholas, howdy partner! Bem-vindo! Meu Deus! Hã? Olha! Virou da vez. Vixe, Maria, eu tomei na cara. Ganhei! Muito na sorte. Aí depois eu fiz um peixe empanado, que é um peixe branco, que é pescado, eu acho. Empanado com farinha de fubá só. Só que aí eu temperei o fubá também. Com a manjubinha deu certo, né? Ficou crocante, ficou uma boa a manjubinha. Quando eu temperei. Uia, deve ter ficado boa. A peixada eu vi a foto, você postou no Instagram, não foi? Eu acho que eu vi a foto. É que minha timeline rolou. Sabe quando você entra e está vendo um negócio aí de repente rola?
Um monte de raiva disso. K.O. Ah. You win. Destination confirmed. Ah. Meu Deus, Mike Bison já? Na verdade, o nome dele é Vega. And the battle begins. Ah, eu perdi. Howdy, partner, Dora Guerreira. Dora Guerreira é minha mãe, viu? Ela ainda tá me dando uma forcinha aqui. Ai, meu Deus do céu. Ele me deu um abraço mortal. K.O. Ufa, ganhei na sorte. Fighting will help me to remember. And the battle continues. Fight! Ah, consegui encaixar um golpe. Ah, boa. Ele não tem passarinha, tem cadeirinha. Já virou Cavaleiro Zodíaco. Deu certíssimo, valeu pela dica. Your rival. Hum? Destination confirmed. Meu rival é o Gaio? O Gilly? How is it that you can do this? You mean my sonic boom? Do you know someone else who can do it? Who did you see? Where is he? I don't even know you. Yet you expect me to spill my secrets? Eu nem te conheço, você quer que eu te conte meus segredos? Mano, você chegou aí! Como que você tá nessa base? Que isso? Ele agarrou pela cintura! Não tem essa intimidade não, mano! You're a soldier as well, right? Sonic Boom! Getting close. No, it doesn't mean that. You really in the military? K.O. Me matou! Ah. Os caras lá atrás tudo vibrando. Tem um bem louco lá com a garrafa. Tá colejando, tem um cachorro na cara. I'm gonna let you. I'll finish this. Sonic Boom. Ah, man, no. K.O. I have nothing to say. Ganhei na sorte. This feels different than the battlefield. I like it. This is the final round. Fight! This will only take a minute. Don't give me the info I want. Sonic Boom! Sonic Boom! Sai do campo. Alright, soldier as well, right? Are you really in the military? K.O. Gay, haha. Homem do pé descalço.
vou repartir nenhuma informação com alguém, pode ser espião. Quem é esse cara aí? Esse aí eu não conheço, certo? Meu Deus. Meu Deus, cara bizarro. Pô, o cara tem um yin yang na barriga, mano. All of it. Don't hold back. Meu Deus do céu. Que isso? Ele tem o poder do Alfim? Ele tem o poder de todo mundo, eu já entendi. Caramba! Jeito de já passar a perna do Dr. Manhattan e do Yang Yang. Gente, eu não tô nem puxando. Imagina se tivesse no nível médio, no... tinha morrido com um golpe. Ué, peguei ele bem, foi uma boa sequência. Mas também vai ser só isso. Realmente, tô vendo. Ai, não, não. Não. Ai. Ganhei uma! Uma! Ih! Eu troquei de cor, que bizarro, gente. Gente, mas essa mala dele aí na frente, que isso? Opa, Shoryuken! Ai, meu Deus do céu, que isso? Não! Não, de pô, de novo? Acho que tem Sonic Boom. Ah, saco, ele vai ganhar de mim. Mas que sofrência! Ah, que raiva! Não gostei desse cara. Ah! Deu sem vergonha. Ok! Não, vamos de novo com ele aí. Vamos de novo. Né? Who will come out on top? Vamos cortar isso aí. Olha. Golpe de galfinha aí, não. Ah! Nossa, eu nem tenho bola de fogo. Eu nem sei fazer bola de fogo. This is actually rather fun. And the battle continues. Fight! Vai ganhar de mim, ganhou. Gente, mas esse golpe dele com o pé é muita humilhação, né? Parece um golpezinho de parece um passinho de balé, um golpe de balé, ó. Não, vamos de novo, de novo, de novo. Ok. Ok.
got two supreme fighters lined up. This is going to be one hell of a show. Who will come out on top? Fight! Quase! Olha isso! Chiquito! Ah. Depois dessa eu vou até virar minha cebola. Peraí, já volto. Vamos lá, voltei. Catei pelos colarinhos. De boas, de boas aqui, perdendo pro cara do Ying Yang azul. Ai, ai. Isso porque tá no nível fácil do fácil, hein? Super fácil. Ok!
último nível do fácil, assim. O jogo é difícil. Vamos ver, vamos pegar o Ryu. Tá bom, vamos lá. Tá bom, vamos lá, vamos ver. Maçãzinha do Ryu. Deu plim? Não, tô jogando no Xbox. Show me your power. All of it. Don't hold back. Eu jogo via Xbox. Who will come out on top? Fight! So there was value in observing you after all. Let's pick up the pace! Fight! Caramba, então é um jogo multiplataforma esse aqui. Ai, meu Deus do céu! Caramba! Consegui isso no acaso. Posso repetir sim, eu jogo no Xbox. Witness my limitless power. Jogo pelo console Xbox. Meu Deus do céu. Deixa do céu. Isso, o cara me atraiu. Gente, como que é louco isso? Você apelou demais, rapaz. Morri. Gente, mas esse cara me fez de gato sapato. Acabou comigo. Olha o drama do Ryu agora. Olha, coitado, tá acabadinho. Vamos lá de novo, Ryu. Vamos de novo. Deixa eu ver. Aguenta aí um pouquinho que eu tô fazendo jump também. Minha pintadeira deu um clean lá. Deixa eu botar o peixe. Calma aí.
Opa, eu também sou mulher e eu não tenho... Eu tenho Discord, mas eu nem uso aquilo lá. É como se não tivesse. I'm impressed you made it this far. Opa, vamos lá pra luta. Foco aqui. Ai! Ai, meu Deus! Não, Ryu! Caramba! Foca na foca. Eu tô sem foco. Ai, meu Deus do céu. Opa, Shoryuken. Encaixou o Shoryuken. Shoryuken. Opa. K.O. Matou. Nossa, Jujutsu Slayer está me seguindo há 47 minutos. Audi Partner, obrigada. Ah, consegui ganhar uma dele. Golpe do pezinho. Witness my limitless power. This is the final round. Fight! Sonic! É seu Ying Yang da barriga. Yeah! Não, eu tenho que ganhar dele. Não, eu não posso perder. Quem ganhou? Ah, ele ganhou, não acredito. Ai, que ódio. Ai, que ódio. Faltou um cisquinho. Que raiva! Poxa vida! Opa, desforra agora, viu? Até apertei o botão errado aqui. Ai, que raiva! Caramba, meu speech Daniel aqui ficou... And the battle begins. Ai, vamos lá. Fight! É uma tática. Chute. Não vou te dar chance, cara. K.O. Ganhei. Ah, uma. Vamos lá, que eu quero derrotar esse sujeito. Agora eu fiquei brava. Ah. And the battle continues. Fight! Ah, meu Deus do céu. Só um jogo. Ah! É, esse teletransporte dele é chato. Meu Deus do céu. Sonic Boom! K.O. Ah, ganhei! You win! Yeah, ganhei! By
Ih, desenho. This will not go the way. Lembra, ele tá no nível super fácil, né? Ih, vai virar o quê, Saiyajin? Ih, sumiu. Ih, caramba, vai vir uma Akuma? Satsui no Hado, it's consuming me! Ih! Eita! Oxe, acabou! Ah, acabou! El Fuerte! Olha, tem desenho! Oh, mas aquela língua do Ryu tava feia, hein? Pensei que eu tava com a língua de fora. Ah, é um jogo curto no final das contas, assim. Modo easy, né? O Marvel vs. Capcom Infinity é melhor. Jogabilidade de tudo. Mas esse jogo aqui saiu quando? 2010? Será? Quanto será que é? Deixa eu dar uma pesquisada aqui. Nossa, 2008. É mais antigo ainda. Gente. É um jogo de 2008. Mas não tá ruim não. Achei que era de 2010. Ele só é muito difícil, pelo amor. E olha que eu estou jogando Street Fighter praticamente desde que lançou. Eu sou velha. Eu sou mais velha que o Street Fighter. Eu posso me dar esse privilégio. Street Fighter. Quando que lançou o Street Fighter? 87, primeiro Street Fighter. Mas a franquia foi ficar famosa mesmo no Street Fighter 2. Suturito Fighter. E eu ainda cheguei a jogar um Street Fighter que era um Street Fighter falsificado. Que tinha um boneco chamado Pasta. Em 2007 eu tinha 7, eu ia fazer 7 na verdade. Ah, você é só um ano mais velha que eu sou de 79. Então. Ah, eu não. Não, eu tinha. Era um cartuchinho esse Street Fighter pirata. Era um cartuchinho e aí você tinha um boneco chamado Pasta. Ele parecia um Rambo. Pior que era divertido de jogar aquele Street Fighter falsificado. Era bem legal, o pessoal falava que era Street Fighter 3, ou coisa assim. Ah, é meses só. Ah, são só meses, eu sou de dezembro de 79. Nós somos contemporâneas, olha essa coisa. But also with a nagging sense of uncertainty. The loser walks away with a heart heavy with shame and anger. É, minha mãe tá falando aqui que você podia ser filha dela. Fight again another day. Both warriors know that this ela tá zoando que ele podia ser irmã também. Neither one's potential has been truly reached, and there is much hard training ahead. They'll never forget the days of exchanging blows at a fever pitch. They'll never forget the days nada, of lost tá hope, bem, relaxa. Of self-loathing. Once they've caught their breath, the warriors will return to the ring. This is the burden of the true fighter. There is no other choice. Who knows where the next opponent lies? This story may be over, but the battle is just beginning. Ixi Maria, eu tava tendo letreira que eu não prestei atenção no que o cara tava falando. Não sei o que ele falou, de repente eu acabei de vender minha alma. E eu reparei. Mas esse boneco com o Ying Yang na barriga, ele é muito feio, né?
Pelo amor de Deus. Ah, copyright teve o Lua, org, PUC do Rio. Cara, quantas faculdades podem ter o seu nome no jogo de clássico assim, né? Meu Deus do céu, Yoshinori Ono. Mas é muita gente pra fazer um joguinho, né? Olha esse velho fortão aí, é o Lula, né? Ai, ai, Capcom. Há décadas levando nosso dinheiro. Ficando milionários. Vamos ver, eu vi todos os créditos, não tem conquista desbloqueada, não? Thank you for playing. Tem? Presented by Capcom. Tá bom, valeu. Ganhei um boneco. Game over. Parabéns por jogar, você ganhou um... Olha, ganhei a Sakura, ó. Bem que você falou. Que legal, eu ganhei a Sakura. Vamos jogar com ela. Easy! Olha lá! Abriu a Sakura! Eu lembrei disso na hora, aí eu falei assim, eu vou jogar com o Ryu, vai que eu ganho. Is Hibiki-san here today? Sakura, since when do we say hi when we enter a dojo? You know better than that. And start calling me sensei too. How many times? Seriously? Okay. Whatever you say, sensei. Anyway, did you find out anything about you know who? You promised, remember? You were all like... He was an apprentice of mine, so he stops by all the time just to say hi. You see, the thing is... Let me guess. You didn't hear anything, did you? No way, kid! Nobody said that, now did they? There's a fighting game coming, see? And word on the street is that Ken Masters will be there. So, you know, I guess, if Ken's gonna be there, I mean... Chances are your buddy will show up too, right? I mean they hang out, right? I can't wait to see him! É verdade, mano, ela é levinha de jogar. Whoever wins this one will have their name engraved in the pantheon of World Warriors. Ela é discípula do Ryu, não é? Não é essa a história dela? Pô, ela fazendo agachamento do lado do macaco ali, meu Deus do céu. And the battle begins. Fight! Ela acho que era do Alpha, não era? Pegou. Ah, eu não consegui soltar a Hadouken, droga. I guess I got lucky this time. Will the tide of battle turn? Fight! Nossa, consegui encaixar uma boa sequência. K-O. Achei onde estão os golpes dela, tava nos botões errados. Os golpes dela tá no Y e no B. Ver se já tá pronto. Bom, eu vou encerrando aqui, perdi mesmo. Eu vou encerrando que minha janta já tá pronta lá, eu vou comer, eu tô com fome.
Como é 10 da noite, olha que coisa linda. Ai, mas é isso aí. Obrigadão pela presença. Obrigado, Fabrício, por ter aparecido aí. Valeu mesmo. Deixa eu ver quem mais esteve aqui. Desculpa, Sakura, você vai perder. Deixa eu ver. Stream Elements. One Other Death Viewer. Doubty. Fabrício. Cadê? Quem mais? Vinclass. Adora Guerreiro. O Venoit. E valeu! Até a próxima! Ganhei um videozinho aqui ainda. Beleza! Obrigada também pela presença, por conversar. E conversar é sempre bom, sempre me ajuda, especialmente agora, passando uns momentos complicados. Minha horinha de conversar com a galera. Eu preciso achar um jogo legal de aventurinha pra poder ir jogando e. Porque jogo de luta eu adoro, só que. Destrói minha mão. Minha mão fica toda dolorida depois. Bom, deixa eu ir. Cuidem-se, usem máscara, se protejam e sejam gentis uns com os outros. Fui!